Olá, meu irmão. Olá, minha irmã. Prezado ouvinte, prezada ouvinte. Que alegria poder me reunir contigo mais uma vez para juntos, neste dia, orarmos ao nosso Deus. Oração para vencer o medo. Meu irmão e minha irmã, antes de orarmos, para que você tenha vitória contra o medo, quero ler contigo o texto de Mateus, Evangelho de Mateus, capítulo 17, versículo 7, que diz: E aproximando-se Jesus, tocou-lhes e disse: Levantai-vos e não tenhais medo. Quero tocar você com essa oração. Meu irmão e minha irmã, onde você estiver, sinta Jesus te tocando e te levantando e dizendo para você: não tenhais medo. Senhor, nós oramos para que esse homem, para que essa mulher, este jovem, esse adolescente, essa criança, esse casal, aonde estiverem, em qualquer parte do Brasil ou do mundo, ou estas pessoas, por quem estes irmãos que estão aqui comigo agora orando, estão clamando e intercedendo, para que o Senhor os toque com o teu toque de amor, de poder, de cura, de libertação, de vida, de autoridade, a quem todos os espíritos malignos, os mais poderosos, se submetem, os mais sujos, vis, selvagens, hostis, infernais, se submetem, porque não há poder, força, não há principado, potestade que seja páreo para o teu poder, Jesus. Nós oramos agora para que o Senhor fortaleça esse homem e essa mulher, para que o Senhor traga coragem, para que o Senhor traga espírito de ousadia, de intrepidez, de coragem, de autoridade e de vitória ao invés de medo. Oramos para que o teu amor lance fora todo medo, todo tipo de medo, medo real, medo ilusório, medo de morrer, medo de sair, medo de fobias, compulsões, medos de cair, de fracassar, medo de começar, medo de se relacionar, medo de falar, medo de errar, medo de ser assaltado, medo de sofrer acidente, todo medo que é irracional, que é exagerado, que é desequilíbrio, medo, Senhor Jesus, de ficar sozinho, medo de perder a família, o casamento, medo, Senhor Jesus amado, de se expor, de medo de empreender, medo de se lançar, medo do novo, medo de altura, medo de mar, medo de avião, medo de elevador, medo do escuro, medo da noite, medos, medos, medos de insetos, medos de médico, de dentista, medo, Senhor Jesus amado, de toda sorte, espécie ou natureza, medos, ó Deus, que são doentios, medos, ó Deus, que roubam a paz, a alegria, medos que são anormais, medos que são exacerbados, todo tipo de medos e medos legítimos também, medos comuns, medos que realmente importam. Oh Deus, nós oramos para que o Senhor, com o teu poder, toque essas pessoas, levante elas dessa situação, desse lugar de paralisia, de escravidão, de anomalia, e coloque elas, ó Deus, num lugar seguro. Esconde elas debaixo das tuas asas. Traz paz a esses corações, traz fortaleza nessas mentes, traz vigor nesse corpo, nessa compreensão, traz companhia para essas pessoas, que não se sintam fracos, pequenos, mas saibam que são mais do que vencedores, vencedoras em ti. Lança fora pelo teu amor todo medo, relembra que o Senhor morreu na cruz, relembra a Deus que o Senhor deu o seu único filho para morrer na cruz, por eles ou por elas. O que pode então causar algum dano? O que mais traria algum tipo de limite para que o Senhor possa mover céus e terra em favor dele ou dela, aonde estiverem? Lembra que são filhos e filhas teus, criados à tua imagem e semelhança,
Graças a Deus, por quem o Senhor deu Jesus para morrer. Então o Senhor cerca com os teus anjos, ampara, sustenta, socorre, livra, traz vivo e forte as memórias, ó Deus, as promessas da tua palavra no coração daquele que já te conhece, lançando, banindo o medo. E naqueles que não te conhecem ainda, traz essa poderosa visitação do teu Espírito Santo, essa sensação de calmaria, tranquilidade, paz, segurança, para que fique estável. Coloca os pés dele na rocha, levanta um cerco de muralha de anjos, ó Deus, para que vejam, e abre os olhos para que enxerguem que mais são os que estão com eles do que os que estão contra eles. Que toda concorrência desleal, perseguição, não tenha efeito. Dá sinais, ó Deus, do teu livramento, para que se sintam fortalecidos, fortalecidas, ancorados, amparados, protegidos, salvaguardados pelo teu amor, ó Deus. Oramos para que todo o medo seja vencido agora, que haja paz e vitória, em nome de Jesus. Deus te abençoe, meu irmão e minha irmã. Até a próxima oração.